Fala aí, pessoal, beleza? Vou dar uma dica aqui de como ficar forte no jogo, ok? Bom, primeira coisa que o pessoal quer saber no jogo é isso, né? Como ficar forte rápido, né? Rápido, só se você pegar o seu dinheirinho e comprar uma conta já upada. Agora, para upar a conta demora. A menos que você fique o dia inteiro no jogo, né? Não é o caso da maioria das pessoas. Vamos lá, então a primeira coisa, faço os secundários, né? Tem secundários, porque secundário é fonte de diamante, é fonte de gold, né? Você juntando gold com os secundários, você upa as essências do seu principal, você upa a base para poder ter mais gold, para poder ter mais comida, e tendo mais comida você pode comprar bilhete de essência, você pode comprar essência, você pode comprar ultimate, você pode comprar, né, fazer o uso da loja, você pode comprar as peças, os baús de peças para poder você montar equipamento, você pode comprar equipamento B, você pode comprar muita coisa útil, né, para sua conta, que você vai upar a sua conta principal. Então, faça secundário. Se você não tiver secundário, vai ficar mais difícil. Vai demorar mais para você upar o seu principal, tá bom? Tenha secundários. Fazer as missões semanais e as missões diárias, tá bom? O que são as missões semanais? As missões semanais são essas, né? Essas são as missões semanais. E automaticamente, você fazendo essas missões semanais, você já vai estar upando o seu personagem. Porque aqui manda você pegar a essência. Essência, upar as essências vai fazer você ficar forte. Né? Manda você encantar os materiais. Encantar os materiais vai fazer você ficar forte, certo? Então, manda você conseguir materiais. Você conseguir materiais vai fazer você ficar forte. Você vai pegar esses materiais e vai usar para upar os materiais que você já tem ou criar outros materiais, certo? Então, faça as missões semanais, ok? Faça também as missões diárias, porque as missões diárias vão te dar diamante. E as missões diárias também manda você fazer raid, também manda você fazer masmorra em dupla. Então, faça as missões diárias, tanto com o principal como com o secundário. Tá? Mas eu não vou upar o secundário. Você não precisa upar o secundário. Você vai fazendo as missões semanais e as missões diárias. Você vai conseguir diamante, você vai conseguir pergaminho de habilidade definitiva, né? E isso vai direto para o seu principal, tá bom? Você vai conseguir gold para poder você fazer pescaria, né? E aí você conseguindo lá os mariscos e os peixes para poder você fazer as runas, para você fazer as joias e as runas, que você vai abrir tudo com o seu principal. Então, faça secundários, tá bom? Aliás, pegando o gancho, isso é outra coisa. Faça as runas e as joias, né? A melhor forma de você fazer as runas e joias é pescando. Então você pega o secundário, né? Na loja da guilda tem isca que você pode comprar, que é essa isca aqui. Na loja da guilda tem, certo? Essa isca aqui, que é a isca de peixe clássica, né? É a melhor para você utilizar. E aí você vai receber lá no baú do inventário, os mariscos e os peixes. Os mariscos você vai abrir tudo com o principal e os peixes também, para poder você upar as suas joias. Vou mostrar as joias para vocês. Vocês vai abrir as suas vai upar as suas joias e as suas essências. Essas são as joias, certo? Então você vai upar essas joias aqui. E vai upar as suas essências, vai upar as suas runas, né? As suas runas você vai encontrar aqui no seu personagem, em runa. Então você vai upar as suas runas, ok? Então tá aí, com respeito a isso. Outra coisa, você vai comprar os trajes. Vai pegar os diamantes, o que você vai fazer com seus diamantes? Vai comprar traje, né? Os trajes aqui nos baús, né? Você vai comprar os trajes. Por que comprar os trajes? Os trajes vão te dar poder, vão te dar defesa, vão te dar diversos atributos. E os trajes, eles só podem ser conseguidos aqui. Ou então em algum evento que esteja dando, né? Mas tirando isso, é só aqui. Ok? Ah, e os
os equipamentos. Equipamentos, é vantagem comprar equipamento? Não vejo muita vantagem comprar equipamento, tá? Por quê? Pelo menos não enquanto você não tiver uma boa quantidade de trajes. Porque os equipamentos você pode fazer, tá? Você pode fundir. Então, num primeiro momento, o ideal é você comprar traje e os equipamentos você vai fazendo o que aparecer. Porque os sete depois você vai trocar, tá bom? Então, não foca em equipamento no momento, faz o que aparecer, tá? E depois você faz isso, tá? Então, compra os trajes. Vai fundindo os equipamentos que aparecem, né? Os equipamentos que forem aparecer, você vai fundindo. Por exemplo, aqui eu tenho uma arma aqui que está 45, então eu vou encantar ela, vou esvaziar meu inventário aqui, né? Você pode pegar desde a arma mais simples, que é a Rank N, encantar e fundir. Depois encanta outra e funde, encanta outra e funde também. Por quê? Porque se você esperar dropar um item A ou um item B para poder você começar a upar e fundir depois, vai demorar mais, pode ter certeza disso. Então você pode começar a encantar sim desde a Rank N e começar a fundir desde a Rank N. Tá bom? Vai gastar um pouquinho mais de gold, mas vai valer a pena. Tá? Outra coisa, fazer as joias e runas, já falei, tá? E jogar aqui a base. Olha lá. Jogar a base, né? Upou, uma vez que você já tenha upado, né, a base para conseguir diamante, para conseguir maçã e gold, né? Você joga aqui para poder você buscar os oponentes, tá bom? Porque aqui você vai conseguir mais gold e vai conseguir mais comida. Você ataca o oponente. Aí aqui você olha aqui o que que o oponente tem, o que que você pode retirar dele. Tá bom? Ataca aí com mais de 20 que já tá de bom tamanho. Não vale a pena atacar com pouco não, porque os bilhetes eles são limitados. Tá bom? Aí isso aqui é bom para você ficar forte? Sim, você vai ficar forte fazendo isso. Por quê? Porque isso aqui com as maçãs que você conseguir aqui, você vai poder comprar, né, bilhete de reforço de essência, você vai poder comprar o pergaminho aqui de habilidade definitiva, você vai poder comprar essas peças de acessório de ranking A. Por exemplo, os meus acessórios estão todos formados dessa forma. Eu fiz comprando essas pecinhas aqui, tá? Quando eu estava fazendo, o que que eu fiz? Atualizava tanto a loja como atualizava também. Quando acabava os meus bilhetes para comprar, eu comprava bilhete com gold para poder fazer os meus acessórios. E na época que eu fiz isso, não atualizava de graça, atualizava direto com 100 diamantes. Tá? Era com 100 diamantes direto. Então, gastava um pouquinho. Teve dia que eu gastei 800 diamantes. Então, aí você fala assim, pô, 800 diamantes é muito? 800 diamantes você pega num dia. Inclusive, já postei até um vídeo já sobre isso, falando como você conseguir os 800 diamantes por dia. Tá bom? Então, basicamente é isso daí, né? Mais um apanhado geral. Tá bom? Tá aí a dica. Grande abraço.